E aí, pessoal, como vocês estão? Eu sou a Letícia Pazeiro. Hoje é o quê? Quarta-feira, significa que ontem foi dia de eliminação do BBB21. Então a gente vem aqui na quarta-feira, como sempre, fazer o nosso perfil do eliminado. A eliminada dessa semana é a Lumena. E ela, né, tava numa disputa bem acirrada com o Projota, nas enquetes, nas apurações, né? Tava dando que Lumena ia sair, depois Projota vai sair, Lumena vai sair, Projota vai sair. E a Lumena acabou sendo eliminada com um pouquinho mais de 61% dos votos. Então vamos descobrir um pouquinho mais de quem era a Lumena Aleluia antes do BBB21? Vamos lá. Olha, antes de qualquer coisa, eu quero saber de vocês. Quem vocês queriam que fosse o eliminado desse paredão? Devo dizer que eu mesma fiquei com muita dúvida, sabe? Às vezes eu tava decidida, eu quero que fulano saia. Aí Beltrano fazia alguma coisa, eu falava, ih, agora é aqui, eu vou votar aqui. Então assim, quero saber de vocês, rolou essa dúvida também? Ou vocês já estavam 100% certos, votaram na Lumena, né, no caso foi quem saiu? Conta pra mim. Bom, mas de qualquer maneira, a eliminada da semana foi Lumena Aleluia, com 61,31% dos votos, contra o Projota, que levou 37% dos votos, e o Arthur, galera, que ficou lá atrás, 1,62% dos votos apenas. Bom, agora falando sobre a Lumena, ela protagonizou várias questões lá dentro da casa, né, várias tretas, vários embates, e a galera aqui do lado de fora pontuou algumas coisas que a psicóloga teria falhado, talvez, por isso a Lumena foi a eliminada da semana. Bom, mas antes da gente conhecer um pouquinho mais sobre a Lumena, a gente queria falar que as pautas abordadas por ela lá dentro do BBB são pautas super importantes que não devem ser deixadas de lado ou atreladas apenas à Lumena, né? Talvez apenas a forma como ela conduziu não tenha sido a forma correta, mas não deixa de ser pautas super importantes. Bom, mas tudo isso já passou, né? Agora a gente vai conhecer um pouquinho mais da Lumena antes do BBB, né? Ela entrou no Big Brother Brasil 21, maior reality show que a gente tem aqui no Brasil. Ela deu a cara a tapa, foi lá. E se vocês não se lembram, lá no comecinho do programa, quando anunciaram os participantes, parece que foi há 84 anos no caso, né? A Lumena soltou uma frase super emblemática e disse: "Eu sou baiana, e baiano, quando sai de Salvador, é pra conquistar." E aí todo mundo ficou, nossa, ela vai ser demais, né? Vai ser top. Mas é, ela não conquistou o prêmio, mas o nome dela foi muito repercutido aqui do lado de fora, né? Então, Lumena, formada em psicologia desde os seus 21 aninhos, agora ela tem 29, ela entrou no programa preparada pra conhecer várias versões de si mesma que ela não conhecia até então. Ela mesma já tinha comentado que um pouquinho antes de entrar no programa, ela realmente já tava conhecendo algumas outras, não personalidades que ela tinha, mas alguns outros hobbies, algumas outras manias. Então lá no BBB isso deve ter aflorado, né? Ela deve ter conhecido um outro lado dela também, que talvez ela não esperasse. A Lumena sempre se dedicou ao máximo à sua vida acadêmica, mas depois de bastante tempo, né, voltando apenas pra esse lado, ela tinha percebido que deixou de lado uma parte dela que ela gostava bastante, que era esse lado artístico, lado do entretenimento. Sabe quando dá um estalo na cabeça e a gente percebe que tem toda uma outra vida pra ser vivida também, uma coisa super diferente que dá pra rolar? Foi o que aconteceu com a Lumena. Ela passou a se dedicar mais a escrever roteiros pro audiovisual e também uma outra paixão bem específica, que é a discotecagem do Pagodão Baiano, super específico, vai, falem a verdade. E olha só, toda essa sua conexão com a música surgiu por um só motivo, e esse motivo era a saudade de casa. Porque depois de se formar, a Lumena mudou pro Rio de Janeiro, começou a trabalhar no SUS, ela atendeu mulheres refugiadas, ela atendeu mulheres dependentes de substâncias lícitas, ilícitas, vítimas de violência doméstica também. Então assim, a gente consegue entender da onde veio toda essa vontade dela de trazer pautas tão importantes para um programa que todo mundo ia assistir, todo mundo ia ver, todo mundo ia saber um pouquinho mais sobre essas pautas. Mas acontece que mesmo esse trabalho que eu acabei de citar, né, de atender as pessoas, ser tão incrível, ela tava sentindo muita falta de casa, então começou aprendendo um pouquinho mais sobre a culinária baiana, logo foi pra música, comprou os equipamentos, que inclusive, segundo ela, ficaram parados um tempão, mas durante a pandemia ela deixou esse lado artístico aflorar, né, se jogou no Pagodão Baiano, aproveitou as lives que estavam rolando durante o começo da quarentena, e agora ela tá, né, de vez assim no mundo da música, se jogou de vez. E claro que a gente sempre tem um espacinho aqui pra falar da vida bem pessoal da pessoa, e a gente tá falando da parte do romance, né, da vida amorosa. A pandemia abriu espaço pra vida de DJ da Lumena também, mas também abriu um espaço pra vida de casada. Lumena e sua namorada ficaram tão juntinhas, tão próximas, durante, né, o começo da pandemia, a quarentena e tudo mais, foi isso que impulsionou ainda mais a baiana a entrar no BBB, ganhar o prêmio, né, ter essa base pra construir uma família
do ladinho do seu amor. Romântica, vai, fala a verdade. Acontece que não foi dessa vez que a Lumena vai levar a quantia, né, em dinheiro para casa, mas com certeza ela foi uma das participantes mais comentadas dessa edição, deu o que falar, foi amizade com a Carol Conká pra lá, algumas tretas pra cá, algumas questões. Mas uma coisa que não faltou foi militância, né? Isso a gente teve bastante também. E a gente conseguiu acompanhar esse lado da Lumena, algumas questões da Lumena e alguns assuntos que ela colocou em pauta, mostrou seu ponto de vista. E com certeza a Lumena tem fãs aqui do lado de fora também, mesmo que ela tenha sido a eliminada da semana. Bom, galera, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido saber um pouquinho mais sobre Lumena Aleluia antes dessa versão da Lumena no BBB 21, tá bom? A gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Um beijão pra vocês e não esqueçam de se inscrever no canal, curtir o vídeo e ativar as notificações. Tchau, tchau!